I'm leaving for a destination I still don't know. Somewhere nobody must have duties at all. And if you like this, you can follow me. So let's go, follow me, and let's go to the place where we belong and leave our troubles at home. Come with me. We can go to a paradise of love and joy, a destination unknown, known, known. O Metropolitano tentando espaço, a jogada do Flávio deu certo. Passou, ficou na falta. E se ainda não conseguiu acertar, como já disse aqui o Raul, Grandol aprontando para favoritos, para candidatos ao título. E aí você está revendo a falta do Chicão, que tenta se armar. E o Figueirense continua apertando a saída de bola. Flávio, bom corte para cima do Diogo. Ele se anima, parte para cima. Torcida ficou pedindo falta. E tenta puxar o contra-ataque. Ramon não conseguiu receber essa bola. Houve boa antecipação. Tome contra-ataque, Flávio. Não tem nada, não vivem da arbitragem. Veja a chegada do Flávio. Conseguiu chegar no mano a mano e passou de passagem pelo André Santos. Bate pro gol, Dalton largou. Vai lá de novo, Flávio. Dalton pega. O espetacular de Flávio do Metropolitano. Por duas vezes. Chegando com perigo. E olha o que ele faz com o André Santos.
Dalton defende, na volta o próprio Flávio bate pro gol, Raul. É, o lance foi muito bonito, aliás tem acontecido sempre. Chegou duas vezes na cara do gol e depois parou. Ao Figueira só a vitória interessa. Ainda pensando no primeiro turno e já pensando também numa possível chegada à final do campeonato para ter a vantagem de jogar a segunda partida em casa, de ter o melhor desação. Não houve substituições. Olha aí a chegada. Lá vem o Flávio, sempre com perigo. Protegeu o Edson na frente dele. Deixou o corpo e fez a falta. Para você rever, vamos a 46. O cartão amarelo, como este, fica também pendurado. Não pode fazer mais muita coisa, não. Metropolitano com um a menos nesse início de etapa final. Flávio, muito marcado, conseguiu achar um lindo passe. Não tem impedimento, bola para o Zulu. Afasta, Edson. Uma pintura de passe do Flávio. E vinha de trás, não havia impedimento, Raul. É que é um lance para você chegar batendo já, arruma um pouquinho mais para frente. Lateral direito, Anderson Luiz. Enquanto isso, vem o Metropolitano, Marco Aurélio, que acabou de entrar, vai arriscar, não, preferiu a abertura. Márcio Silveira, indeciso. Coisa, foi bonita a matada no peito do Linha. E o Carlinhos vem matando a jogada. Parou, fez falta sobre o Flávio. Tem mais pra gente sentir nitidamente. Também estão com o coração na mão, aos pulos. Flávio foi pro chão, pediu a falta e o João Fernando marcou. E o Flávio fica pedindo que a torcida incendeie na arquibancada do estádio do SESI. E ela responde aí, muito bem, né? É preciso dizer também que o Figueirense, historicamente, sempre consegue montar um bom time. Márcio Silveira botou na frente, Flávio parte para dentro da marcação. Ainda o Flávio, dois em cima dele, ele domina, espera que alguém chegue. Vai se mexendo o Metropolitano, vamos ver se o 3-6-1 vai de fato funcionar e se realmente fecha os mais otimistas. Se dobrar o placar do primeiro tempo no segundo, é campeão, a não ser que o Juventus faça gols lá. Vem o Metropolitano, Flávio, pra cima do Silvio Criciúma, boa jogada. Eric pode até bater daí, tem muita gente na frente. Eric rasteirinho, Zé Carlos. Quem vai ficar com a primeira vaga pra Copa do Brasil do ano que vem? Aqui ficam faltando dois gols pro Criciúma. Juventus vai arregulando a vitória. Aqui vai rever o Metropolitano, falta para o Metropolitano bater. Este é o sétimo cartão amarelo dele neste campeonato catarinense. É um lastre, hein? Brasil já segurado pro ano que vem. Vem com liberdade, Flávio. Só o Silvio Criciúma à frente dele. Já se fecha a defesa com Cláudio Luiz também. Ele já tem amarelo, não faz a falta. Desce pro jogo Metropolitano na trave! Isso! E tem gol na Record enquanto você revê a bola na trave do Criciúma. Quase diminuiu o Metropolitano. Pode sim o Juventus. Um gol do Juventus lá e o título volta para Jaraguá do Sul. Aí a chegada do Flávio, autor do gol do Metropolitano. Boa bola pro Eric, sai o goleiro Zé Carlos, bateu! É gol! Vem o Eric, só dois zagueiros, três atacantes, boa jogada, Vitor botou no meio, olha o gol! Gol! Do Metropolitano! Metropolitano diminui, você está revendo aqui na Record. Foi lá o Flávio número 9. A presença do artilheiro complicando a vida do Criciúma, que volta a precisar de 3 gols. Ou precisa de uma ajuda do Figueirense. Flávio diminui, é bom pro Juventus.